Ni Ana Ofori é um líder tradicional e guardião das terras na zona tradicional de Gais, nos arredores de Acre, a capital do Ghana. A sua comunidade foi marcada para a construção de partes do corredor Abidjan Lagos, com 1028 km de extensão. Um túnel rodoviário de 3 km passará por esta comunidade. O objetivo de todo o projeto é analisar a forma como integramos as economias da comunidade da áfrica ocidental. Estamos a tentar melhorar o comércio transfronteiriço e as atividades económicas e sociais entre as comunidades do corredor. O corredor é um projeto de autoestrada transnacional destinado a ligar cinco países da África Ocidental: Costa de Marfim, passando pelo Ghana, Togo, Benin e Nigéria. O objetivo final do acordo com a Comunidade Económica dos Estados da África Ocidental, a CDAO, é criar postos de trabalho e um corredor económico de rápida circulação entre as nações. O projeto foi iniciado em 2013 pelos cinco países e passou por uma série de estudos e avaliações para desenvolver um projeto de autoestrada de seis faixas, Ligará as cidades, portos e aeroportos economicamente mais viáveis da sub-região. O so objetivo o objetivo de todo o projeto é analisar a forma como integramos as economias da comunidade da África Ocidental. Estamos a tentar melhorar o comércio transfronteiriço e as atividades económicas e sociais entre as comunidades do corredor. Ainda há questões a resolver, incluindo a forma de fazer passar uma autostrada por vários países com sistemas linguísticos e quadros jurídicos diferentes. A Comunidade Económica dos Estados da África Ocidental afirma que a construção do projeto poderá começar já em 2025. Durante todo o ano de 2024, estaremos no mercado à procura de dinheiro. Se acontecer que uma secção atraia financiamento imediato, nada nos impede de começar. O plano prevê futuras ligações a outros países, criando uma rede continental de nove autoestradas que vão do Cairo à cidade do Cabo e de Dakar a Djibouti. O próximo passo, segundo a CDAO, é ligar Dakar ao corredor Abidjan-Lagos.